Knuckles, vais vir Discord? Estar a ver a short. Entra no Discord, se faz favor. Shut up. Sim, claro. Quero E também, se estivesse no Discord, já tinha dito para não me long, não é? O gajo estava Thank ali. you pelo Estava follow, a esperar que ele guys. puxasse. É que se tu vais ao início para o meio, tudo bem, mas se não vais, os gajos já podem estar puxados ali em NN, que foi o que o gajo fez. E veio-me buscar logo ali. Eu sei, mas nunca puxas suicide na primeira ronda, não. Nunca. Já sabes que as USPs fodem-te ali. E o gajo está a aceitar. Aliás, estamos a jogar numa coisa sem. Estamos a jogar numa coisa sem Prime. Eu não tenho. O meu Prime não tem Prime. Ele perdeu o seu telemóvel, teve que tirar a cena do Prime. Deixa eu ver isso, deixa eu ver. Já matei o long, tenho o long. Está um close no mid. Se me conseguirem. Se conseguem este short. Cúpula acima menos 79. Está a menos 87. A menos 87 e para o longo. Menos 87 e para o longo. Atrás dele, Cid. Isso, ele tem MP7. Roda, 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 roda.
não dá para rodar. Tens um açouro. Já sei. Acho que está a cheitar a cara podre. Obrigado, Trans, pelo follow. Eu já sabia, que eu venho para essa merda, foda-se. Está acabado, foda-se. Não, me puxou, já me matou o reposto. Por mal, assim estes naves. Tirar o mute, tive que tirar o mute. Pronto, meia hora para aumentar o jogo. A puta que pariu o mute. Em top mid 1. Eu sei, está top mid 1. Vamos, já morri. Já sabia. Aqui, então. Eu estou a falar no jogo. É estar aí close um. Logo uso, caralho. Obrigado, puto. Não, não é obrigado. Não, não, tens de escrever o spot, man. Tens de escrever o spot, meu. Não é chegar ali e plantar. Olha, por favor. Tipo, se eu tivesse ali a apontar e ele viesse para o... Não, Doom, é assim. Doom, tens tempo. Doom, tens tempo. Chegavas ali, micavas e plantavas. Mais nada. Não é culpa dele. Eu também, quando vou assim com a bomba, também primeiro checo o spot, só depois é que planto. Tá que pariu, foda-se. Vou ter long, tô solto. Tô um de HP, é? Vou sair daqui. Troca-se, troca-se. Não, vamos ao meio verde, bora com ele. Ok, ok. Vocês smokearem? Estão um pelo menos. Eu fico aqui, close. Tá falando, tá escondido. Vamos ter-me aqui atrás do site. Estou a ver túneis, estou a ver túneis ainda. Puxar uns túneis. Não está a puxar túnel? Ah, morreu. Morreu um do meio. Top mid. Menos tem Z3. Tchau, Trans. Bom descanso. E mata-me. Nem um tiro lhe dei. Eu não vou dar tiros a ninguém sequer. Neste jogo. Continuar assim. Oh,
continuar assim, nem a mim próprio dá um tiro sequer. Olha lá, tipo, a gente já sabe o que é que está-se a passar, vamos focar, vamos ganhar esta merda. Olha, não contes comigo para fazer grande merda. Oh, pronto, então é, estás a ser teimoso também, não é? Não é ser teimoso, é verdade. Tens que forçar. O jogo é assim que começa, é assim que acaba. Está a puxar a culpa abaixo. Baixa menos 27. Estava aqui a puxar. A herói. Estou entrando na porta de longo, deu-me logo um pré-fire. Furou uma cabeça pela porta. Imagina, antes de eu aparecer. Quem? O Kenny? Nada. O Kenny não, o Chicken Nugget, acho que o Kenny, não sei. Ninguém vê. 0B agora. 1B, 1B, 1B. Shalom. Eu tenho B, tenho B. Vai. Deve estar short a puxar. Eu já tenho B preparado para a bomba. Já vinhas, não era? Bomba, eu sei. Tô a ver tu, não? Não vês que eu estou aqui fora, estás-me a flashar todo. O que é que estás a fazer fora, meu? Deixa eu estar. Estou a defender o CT, talvez. Quando deixa eu tinha smoke, não é? Não é mau porque estamos 5. Se tivéssemos 3 ou 2, isso é que já era perigoso. Ok, eu pensava que tinham morrido dois da nossa equipe. Não. Estávamos todos vivos. Porque uma situação é estar 2 para 1, ele está fora. Outra coisa é estar 5 para 1. Vai, ele está 5, está a cobrir mais um ângulo extra. Melhor para nós. Ah, bora lá, caralho! Não estou a sentir o teu hype. Bora, caralho! Pronto, matei um e o outro deu uma... O gajo deu uma está a atrasar no meio da AW. Estão dois a picar ao mesmo tempo. Está um gajo no meio da AWP, já sabes, já meteu o scope. Sabes que ele está a cheatar, escusas de fazer essa avisei, merda. Eu ainda avisei, mas... Escusas de fazer essa merda. Então manda flash por cima. Manda flash por cima. Que ele pode estar a cheatar, mas não devia com a flash. Pronto. Vá. Sabes que está um gajo a picar a cúpula abaixo, está a W. Está ou está a W no B? Estes gajos é assim, só vão jogar da W e nós temos que jogar ao push. Só vamos ganhar ao push. Dropa uma pistola ou dropa uma AK. Tenho drop, por isso. Então dropa uma AK. Aqui uma. Os outros têm todos já? Eu tenho para mim. Tem uma capa drop no chão. All Prime o caralho que o foda que é tudo Prime. Tudo Prime o caralho. Tá todo tagado. Que grande frecula dei. Deixa eu ver. Não flash, vale a pena, está mesmo no BT, não, um E. Evita o meio! Ele está sorto, está um de vida. Não, aquela se metes na... Ah, não tens. Silo, mete aí nade que ele morre, mete nade aí que ele morre. Não te mostres, não! Tabela! Caralho, olha só o que você tá falando. Tô a queimar, olha, tô a queimar. Olha. Tem culpa assim, mano. Olha. Que é isto? Nesse mesh, vejo aqui no longo, imagina. É o lower 1. Oh, estás a ver isto? Estão me mandando entre para as escadas, man. Sabem que tá um gajo short, meu.
Estavam 3 a puxar short! Estavam 3! Eu não me acredito que vocês não mataram o gajo que estava onde vida. Foda-se. Moço, o gajo está a dub, vais fazer o quê, man? Olha, se as pessoas me ouvissem... Vem desevitar o gajo, vamos fazer um rasbeiro. Não estás a ouvir o que ele está a dizer, sempre, meu? Evita ao meio, caga para o meio, man. Caga sim, para o meio. Passa para a short, certo? Mas não passas para a short. Ou smokes e... Foi o que eu fiz, meu. Smokei e flashar e passei, caralho. Agora eu vou deixar o auxílio. Mete nade. E ela mostrou-se para meter nade. Anda comigo. Caga. Está aí embaixo, ela. Já estava aí a picar. AWP, sai a AWP em cima. Está ali, link. Estão dois meio em escadas. Está a mirar para ti já. Dois aí a puxar. 17-6. Então, mano. Caralho. Fácil de ver. Queres o quê? A ver. O gajo não falha um tiro. Dom, vai jogar com a dama. Ainda está a aparecer. Já me matou. Está a aparecer em crouch no lado do direito. Já me matou. Olha o gajo a furar-te, olha. O gajo a furar-te. Está aqui um close mid já. Ora, já está close mid, está a subir, é o cheater, está close mid, G. Já aí, ó. Vem. Tenho 31, muito furado, na né? 31! Ah, vamos matar lá. Meta a mira na cabeça. Bom, e se fossem eles, furavam-te. Estão top mid AWP. No eles são todos AWP, eles até já. Eles, portanto, isso é Irons, é jogar ao push. É push B, puxar, push B, puxar. Não ganhas de outra forma. Eu sei, não, mas eu já nem tenho vontade de fazer nada. Por isso mesmo, quando for assim, não é questão de jogar com este ou com aquele. É aquela merda de pá, não há Prime, vamos face it, jogamos os 5 da mesma. Não fica ninguém de fora. Pronto, porque estás aqui a ganhar rank. Tu achas que eu vou jogar? Mas vou ter que te dizer outra vez. Tu achas que eu vou jogar Faceit? Tu és maluco ou quê? Não. Eu já te disse duas ou três vezes. Nem sei para que continuas a dizer isso, mano. Ai, senhores. Pronto. Não, vai jogar... Acaba o jogo e logo se vê. Vai jogar esta merda sem Prime? Eu quero subir no Faceit e vou... Tu és maluco ou quê? Pronto. Então, olha... Estava a ver, Luí. Tá da W já nem node, caralho. 90, oh, tem para ganhar, se queres falhar o tiro. Olha para isto. Como é que ele faz esta merda? Dá-me um tiro primeiro, depois dá reload e mata-me logo a seguir. Está no carro. Não fura, Dom. Olha, até fura. Fura aí, fura bem. Sim, senhor. Muito bem. Está short já. Planta-se, um tiro. 2 para 1. Está short ele. Espera por ele. Bem jogado. Esse é o bot da equipa deles. Esse é o Shiga Nugget. De resto, tem toda a informação dele. Tem toda a informação dele. A double items. Eu não quero a double, não jogo a double, mas... Na causa o items até, não jogo a double. Não vem, mas já tem a double. Anda cá. Queres que eu jogue com a double ou não, Dom? Está cá. Está picada a double no meio. Na pick, queres flash no... Não, eu não vou picar. Está a puxar long. Está bem, não está ninguém bem long. Pronto, está bem, ok. É isso mesmo, pessoal. Está bem, obrigado. Mas isso estava...
Não é Knuckles isso estava, mano. É, põe-te a ver o logo do teu B1 meio da W. Acabou, não sei porque é que estás a picar meio também. Ou também tens razão? Não. Ah. Foda-se lá o caralho. Não tem. Tenha short, faz agora. Ou onde, Doom? Tem a escada, ele está a subir, short. Um short. Estou a ver long. Ok. Mata, Sil. Sai daí, Sil, sai daí, Sil. Short. É meu boys. Olha a flash. Esconde. Bem. Atenção ao longo, atenção ao longo. Eu estava no short ainda agora. Não deu tempo. O outro já está com 22 fregues. Senhor céu. E veio picar, estava lá de patrão mesmo. Mas a puta mesmo. Esse Kenny está, eu não sei quem é o outro. Já desanima um gajo a jogar assim da pior, mas pronto. Olha lá, oh Knuckles, foda-se, isso de autoestima, caralho. Isso é autoestima, merda, pois é. Pois somos. Eu já não vou jogar para aí. Não estou nem a ver. Pois não. Também não me estavam a ver longa há bocado. Sim, não, vou só pedir desculpa. Estão puxados. Vocês verem a Nade e a Flash, é supostamente eles iam puxar. Tu, cúpula acima. Está dois do bem puxar. Também bem puxar atrás da porta. Não é a bossa Eagle. Passou a bossa Eagle, era dois etes. Como não é a bossa Eagle, não acerta um tiro sequer. Está no túnel. Nas escadinhas do túnel. Vai ter que botar. Enfim. Só me apetece estar a base daqui para fora. Oh mano, foda-se, calma contigo. Para que é isto? Já está a meter aí para cima. Deixa eu ver, deixa eu ver. Mais um aí, menos 54. Pega a bomba e vai por aí. Rápido. Morro na porta. Dá double, podes plantar. E entra na smoke. Eu posso estar aí a apontar na porta. Cuidado. Informação, malta. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Fiz merda. Tenho um drop, alguém precisa? Yeah. Aqui. Estão a puxar top mid já. Doom, anda, Doom, anda, traz a bomba, Doom. Já está a metade da vida, já morreu. Meio da W, smoke ao gajo, smoke ao gajo. Então, isto era tentar fazer a cena do smoke meio B e short. E escada. Não, eles aguentei os cavalos no long. Mas eles ao smoke a porta, eu estou a dizer uma merda e tu smokas a porta. Estavas a falar para mim, não sei, não sabia, desculpa.
O A está clear. Pega a bomba, pega a bomba. Consegui. Eu vou plantar para longe. Tá CT. Levado para o auxílio. Bota dentro do site aí assim. Bem. Tenta bem essa de... Tá short. Menos um de vida. Short, short. Tá a puxar, short. Tá a puxar, tá a puxar. Espera aí, vai, vamos explodir. É a última bomba. É a última bomba. Eu não tinha espada. Eu estou com atenção. Pá, fizemos 8-7. Hã? Agora até eles vão saber quem está. Quem está bem, quem está. Eu sério, tinha dois gajos a chitar. Ah, não se queixo que jogou onde? Vai, aí fica mais o Silo no B. Yeah. Jogas comigo ali nas escadas, de, em cima da caixa, no drop. Estás a ver? Estás a ver? Na caixinha. E se vês os gajos a rushar, tropas. CT. Aqui nesta? Pode ser aí, homem, mas aí vais morrer. Eu não estava a fazer isso. É long, é long. Vamos long, rápido, rápido. Tudo long, rápido. Boa, Ed. Não acredito. Manda med furado pela porta. Vai isso, só vetes. Só vetes. Está tudo no A. Mais um A. Não sei, Tiago, isso também pouco me importa. Caguei para essa merda também. Se eles são no matchmaking com Prime, estão sem Prime. Boa noite, um queijo. Deploying flashbang. Olha flash. Já está a puxar longo já. Já estou a ouvir. Está longo outra vez. E tem meio, tem meio. Estou ninja. Amarelo, não saias de ver? Já estou no long, está bem? Já disse 3 vezes ele, 3 vezes. Está um açor na rampa, preciso que me ajudem. O site, último site, último site. Dei-lhe de balas. Tens defuse, vai-te embora. Não ouves bem, mano. Eu não sei como é que não mato o segundo gajo do... do ninja, puta que pariu. Passam 2 para o B e destrói, compram a smoke, smoke aí o meio para passarem para o B. Tu e o Doom vão para o B, os outros dois vêm para o A, na casana. Ile, the new boss no B. Pois short, não é para dar force, mas nem e falou em force fora. Nenhum. Vou ver se dou uns HS com isto. 3B é long. Já tem gente long, muito long. É long, é long. Mid clear. Tá longo, eu não lhe dei, mas ele deu-me a mim. Top mid. Scal. Foda-se, é sério. Este voto do Chicken Nuggets é outro, de certeza absoluta. Já. Já tive um tiro pela smoke. Olha isto. Não tinha aparecido, já não estava com a mira na tola para me dar headshot. Já, eu nem tenho vontade de jogar isto. A minha vontade é jogar de faca até ao final do jogo.
Pois não matam, mano. Pois é isto, não matam. Ah. É para esta merda. Está bem. 28-1-12, como é que é possível? Uhum. Nosso melhor jogador está a fragar 18. Pois é. E o vosso pior está a fragar 3. Que é isso que eu não entendo. Não tenho a vossa mira. Se tivesse a vossa mira, acertava nos gajos. Não tenho a vossa mira. Não acerto. Vou smocar eu primeiro. Long flash. A puxar. Ah, estão a puxar short. Oh, preciso de ajuda. Meio B, vai ser meio B, de certeza. Vai ser meio B. Fica bem, fica bem, Alcil, fica bem, Alcil. Tenho um passou o site já. Mais short, boa. Mais short, mais short, mais short. Boa, Iron. Mais um short. Na que vocês um short já. Lowers. Esquece, não tenho a vossa mira. Se tivesse, matava. Não tenho, me mato. Dá save. Dá save, é isso. Olha, façam publicidade, vocês. Eu caguei para a puta da publicidade. Põe a stream, põe a stream. Eu caguei para essa merda, caguei para essa merda. Quero mais esta merda que acabe, quero já vazar esta merda toda. Caguei para essa merda. Vai. Está aqui pelo meio. Siga, mas é. Pronto. É para acabar isto rápido. Entendo, é só a mim que isto me acontece. Só a mim. Não, que estás a jogar contra, diretamente contra a AW. Eu não estou-me a cagar para a puta das AWs. Acaba-me o jogo rápido, por favor. Seja derrota, seja vitória. Quero acabar com esta merda já, mas já, já, já. Estão a chitar aí, são os palhaços, a gente está a ganhar, não sei para que é sendo que te siga, manda. B a puxar em 4 ou 3. Foda-se para o caralho, mano. Foda-se. Fartei, mano. Se tu te fartaste, se imagina eu. Foda-se. Senhores. Olhem assim. A gente, estamos a meter 12 a 8, estás a ver? E é sem vontade. Se todos tivessem vontade, mano, a gente dava na puta da cara e os chitolos de merda a brincar, não dava. Ou já metemos 8 rondas a brincar, ou Iron, se foda-se. A brincar? Estás a brincar? Estás a brincar? Tu achas que eu estou a brincar?
Tu não sabes o que estás para aí. Tu não sabes o que estás para aí a dizer, ó Doom. O jogo para mim já acabou desde o início do jogo, homem. Oh. Com armas ou sem armas, só me matam a mim, só têm aim para mim, não tenho aim nenhum, eu não tenho boss aim. Se tivesse, matava, não tenho, caralho. Não tenho boss aim. Não quero nada, quero que o jogo acabe. Quero acabar já com o jogo, quero. Eu já... Mas é que para mim já acabou os jogos 2, já não vou jogar mais hoje. Nem vamos jogar hoje, nem vamos jogar mais. Pronto, ainda bem, então, fica assim. Pronto, foda-se. Estás a rachar meio com o Adigo. Quero que esta merda acabe já, meu. Estou farto desta merda deste jogo, meu. Foda-se. Onde diz, man? Bazas e um gajo faz o render. Não bazo nada. Eu não faço isso. Tu já fizeste, mas eu não faço. Não, mas eu também já fiz de propósito para acabar com esta palhaçada. Não, mas eu não faço. Mas eu não faço porque é assim. Eu quero jogar matchmaking. Eu quero matchmaking. Tu não vais jogar matchmaking com meia hora de à espera. E segundo, vais jogar face it. Portanto, não vou dar meia hora. Vou esperar que o jogo acabe. Caralho. Ah, pumba. Então, acaba rápido com essa merda. É fácil de ver. Caralho. Mas nós já sabemos todos. Tu então, é que estás a tripar connosco, mais nada. Porque eu não tenho o teu... Oh, Irons, eu não tenho o teu aim, Irons. Eu não tenho o teu aim, não tenho o aim dele, não tenho o aim dele, não tenho o aim dele, não tenho o aim de ninguém. Eu chego aqui, vocês é assim, vocês são os reis na puta dos aquecimentos. Chegais aqui, sois os reis desta merda. Eu estou a fragar 3 gajos na merda de um jogo, man. Estás a fragar 24 gajos de um jogo, meu? Não é? Já que parasse que eu se calhar estou a jogar na posição onde não apanho o gajo está em primeiro. Oh, Irons, tu nos gasta a ter, nos gasta a ter primeiro, Irons. Nos gasta a ter primeiro. Deixa-te de merdas, mano. E morri sempre para o gajo no longo. Oh, deixa-te de merdas, oh, Irons, deixa-te de merdas. Não, tu é que deixa-te de merdas, caralho, foda. Tu é que és um borras de merda. É. Estás-te a chatear connosco porquê? Não, vocês não fizeram mal nenhum. Oh. Então cala-te, caralho. Acaba-me com essa merda. Eu já sabia que isto ia fazer para a gente chateando-me. Eu tinha-te dito. Dá-me um do mada. Já que não tens dinheiro para comprar nada. Não, eu vou já puxar meio. Ah, para acabar com esta merda. Não estou a fazer nada aqui. Eu para estar a fazer figura de palhaço, prefiro fazer figura de palhaço. Sem ser na merda deste jogo. Aquece ao menos. Ah, eu não aquece da puta das casas de banho, eu vou aquecer aqui. Está bonito. É? Diz segura-me o short. Já me furou, foda-se lá o caralho. Estão 2 no A, no site. Vem para aí para o short já. Adam, posso saber porque é que foste meter aqui esta smoke? Deixa isso agora. Estás agora preocupado com a smoke no jogo deste. Vai para cima dele, vamos para acabar. É a última ronda. Como é que é, João Fernandes? Está aí de taser para cima dele, mano. Já no meio da smoke, meu. Ah. Apanhei shit? Apanhei. Claro que apanhei. Normal. É normal. Nem consegui arranque, havia arranques, nem o caralho. Sil, depois quando tiveres Prime, vem jogar connosco, está bem?
Fazer um jogo a sério ou como é que vai ser? Ah, isto não tem condições de fazer jogo nenhum a sério. Da maneira que o people está todo já. Podes falar de mim? Eu estou bem. Já fiz reset. Se queres me dizer alguma coisa, é que eu não sou o Saki. Eu não sou o Saki. Queres me dizer alguma coisa, diz-me a mim, porque aqui ninguém está chateado, só eu é que estou chateado. Não tem problema nenhum, este tiver que dizer o dia. Então diz, porquê é que estás a dizer o pessoal? Mas o pessoal todo, está em baixo. Achas que alguém está aqui com posição para jogar? Não está. Não, mas é que um gajo além de se jogar contra as chitas e ter que aturar esta merda, ainda tem que aturar a Tina. Foda-se, a tripa. Pronto, opa, então faz o seguinte. Eu tenho medo destes gajos. Então faz o seguinte. Já, para não maturares a mim, vai jogar sem mim e jogas com o resto do pessoal. Até amanhã. Pronto, acabou. Já não há mais nada para ninguém. Ah, e pronto, e começámos bem esta merda. Começámos bem a puta da transmissão. 45 minutos só de azia. De azia e de azia e de mais de azia. Só. Mais nada. É o que dá, é para esta merda. Só dá para a puta das azias esta merda. Jogar sem Prime? Quer jogar sem Prime? Querem arriscar aí sem Prime? Perder o filho da puta do rank que está a custar imenso a subir? Querem jogar sem Prime? Que é para depois... acontecer esta merda, acontece esta merda, pronto. Matam-se uns reis desta merda, um gajo não mata, ainda temos que aturar esta merda. Ainda temos que aturar esta merda e temos que aturar esta merda. Pronto, opá, não aturam, foda-se. Andor. Podias ao menos fazer jogar bem, não é? Podia ser que ainda empatassem. Ah, achas mesmo? Empatar contra as cheetahs, não? Então quer dizer, ó João, os gajos estão a cheetar a cara podre. Os gajos estão a dar por walls e tudo. O pessoal, se lhe deixasse meter rondas, no final eles ganhavam na mesma. E eu não me vou estar a esforçar por um jogo que está mais que perdido. Já está perdido desde o início. Estão-se a matar para quê, man? Eu não sou desse tipo de gajos, meu. Não... Para mim isso não dá. Para mim isso não dá. Ou se joga com o lobby, quer dizer, querem jogar full lobby com pessoal decente. Não digo que o gajo não seja um gajo decente ou essa merda, man. Mas a seguir estão-me a jogar sem Prime, ou bem jogar sem Prime para quê, caralho? Sem Prime para quê? Já sabem o que é que vou encontrar, man? Já com Prime encontram, não vou encontrar sem Prime, não? Foda-se. Eu não ando aqui a dormir, eu não ando aqui a brincar, eu não ando aqui a estourar o meu couro todos os dias, 4 e 5 horas, para vir jogar esta merda, para estar a encontrar esta merda, meu. Isto desmoraliza um gajo, o gajo já não aqueceu como deve ser. É tudo a reinar no filho da puta do warm-up. É só ads e isto e aquilo. Só fazem tudo e mais alguma coisa. Vão para o jogo já está a correr mal. E depois ainda dizem esta merda a um gajo. Querem que um gajo pense o quê, caralho? Foda-se. Estás a brincar, meu? O gajo fala no início do jogo, falámos as coisas direitinhas, dissemos as coisas tintim por tintim, encaixámos bem. Opa, no warm-up começam a dar tiros, balas, pim, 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 pim. É só selos, só se vê selos. São os reis do warm-up. Têm que fazer o warm-up sozinho. Vão fazer o warm-up sozinho. Estão com pressa de jogar MM. Vou jogar MM. E estão a jogar com um filho da puta de um gajo sem Prime, man. Pá, é sim. Tudo muito bem. Eu não me importo do gajo. O gajo tem um gajo porreiro e tudo. Pá, não tem Prime. Não tem Prime. Vamos face it. Ai, face it não dá que não há equipa. Não há equipa. Vou fazer o quê? A mim apetecia-me jogar CS. Jogar CS assim para quê? Depois é a merda. É ai, tal. Ah, aturar estas merdas. Aturar estas merdas. Aturar estas merdas não. Caralho, foda-se. Ah. Traz estas merdas. Foda-se lá o caralho. A minha vontade era jogar CS, meu. Agora, estar a jogar assim, para quê? Foda-se, desmoraliza um gajo, caralho. Ninguém arrebita um filho da puta de um gajo para cima. Só desmoralizam. Os outros são obrigados a moralizar os outros gajos. E estes gajos só deitam um gajo para baixo, mano. Foda-se, fazer o quê? Caralho. Ah.
Mas estou-me a ligar. Queres bandeleiro? Estás aonde? Está bem, está bem. Está a calar tudo. Vou arrastar o cão para aqui de propósito. Bem? Boas, como é que é, Galego? Não, ó, Galego, a situação foi a seguinte, mano. Um gajo vai jogar MM e depois é o que o Tiago diz. Quem estava a levar com os tiros era eu. Eu é que levava com os tiros todos. Eu é que pegava numa puta de uma arma, morria. Dava-me uma trade a mim e o caralho. Pá, olha, foda-se. Eu para que é que voltar a jogar a estar a levar trades? Vou voltar a jogar a levar trades, meu? Estás a brincar? Estar a jogar a levar trades, é levar trades, é levar trades, man. E eles acertam, bingam um gajo. Eu acabei agora os combos. Também já chegou de cheataria, mesmo assim ainda conseguimos ganhar. Contra um chitolho. É bem. É um anti-cheat da balba, já sabes, temos de aguentar. Pois é, man, pois temos de aguentar. Mas é que eu não aguento este tipo de merdas. Estás a brincar, não aguento isto, man. Pois estás a jogar com uma equipa que não moraliza ninguém. Tu tens que moralizar os outros, mas eu, a ti ninguém te moraliza. A ti simplesmente é aquela questão de ai tal, olha, vais a moar, acabou-se os jogos por hoje. Tipo, em vez de dizerem, pá, olha, vamos dar quit desta merda, vamos jogar face it como deve de ser, caga para esta merda, meu. Ligas o anti-cheat e o caralho, sabes perfeitamente que estás a jogar com gajos que estão a cheatar. Maravilha, espetáculo, tudo muito bem. Não, querem jogar assim, querem jogar sem primes e o caralho e esta merda. Não adianta a Valve, teria dinheiro, não adianta a Valve, por isso, isso é verdade. Se não desse dinheiro, eu já tinha resolvido o problema. Obrigado. Oh, que se passa? Passa-se merda. É o que se passa. Ultimamente tenho ido em Prime com uma smurf do Global. Não tenho apanhado cheaters ultimamente no MM. Mas se não quiseres arriscar, vai face it. É a Zeia ou o GC. Oh, eu sei, mas este pessoal gosta de aquecer no MM. E sabem que esta merda está rodeada de cheatolhos de merda. Até tu, com um Prime, encontras cheaters da mesma. E mesmo assim, querem fazer um filha da puta de um jogo com um gajo que não tem Prime. Opa! O gajo não tem Prime, faz uma conta de Faceit, instala o anti-cheat e vem jogar Faceit. E acabou. Ai, não quero perder no Faceit, não quero perder no Faceit, mas quer perder o rank no filho da puta do matchmaking. Um rank que nunca mais chego. Quer dizer, já estava em global há tanto tempo, de chip a supremo, de supremo leme. E agora é do caralho para subir outra vez, meu. Tá. Como é que eu vou subir assim? Oh, foda-se, mano. Já disse ao menos que eu jogo com vocês juntos. E pronto. Queres-me pôr a pé? Opa, pôr a par é que... Olha, eu vou-te explicar, para tu veres a cena, pronto. Vou-te ligar aqui o CS para tu veres. Queres-me pôr a par? Eu já te vou pôr a par.
Para tu teres uma ideia. Mas quem é que foi agora? Quem é que fez merda? Não é quem fez merda, é o pessoal, é assim, o pessoal gosta de ser moralizado, mas não gostam de moralizar ninguém quando as merdas correm mal. Porque há bocado, antes de começar o jogo, tivemos aqui a conversar sobre quem é que falava mal de nós, que nós os quatro que éramos suficientes, não sei o quê. O jogo corre mal a mim, ui, ninguém me moraliza. É tudo puta que te pariu, estás aí com comportamentos de merda, estás do caralho, estás não sei o quê. Claro, foda-se, olha. Matos, olha o último jogo, quanto é que eu fiz? Ok. 3-21. Agora... Olha, o Irons, o puto... Sim, mas foi uma parte Irons, que o puto, até estes dois fizeram esta merda. E eu dou 3 frags. Pronto, mas o que é que aconteceu? O que aconteceu foi simplesmente isso. Primeiro, tu estávamos já com um cheater, que era este gajo. E esta nossa equipa não tem Prime. Que é o primo do puto do... Não, que é o primo do Doom. Pronto. Manda um link do Discord. Foste quicado porquê? E espera aí, o puto está a dizer que foi quicado? E então? Oh, que caralho, este gajo agora aqui com o... E então? Espera aí, deixa-me dar-lhe que eu já vou saber das merdas. O Iron começou a tripar outra vez? O Iron, certeza que está aqui a tripar. Mas diz-me uma coisa, tu aziaste? Claro que aziei, meu. Estes gajos no warm-up é só chapada. É só chapada. Estás a ver? Estes gajos no warm-up é só cabelo. O Irons e o pai 3 ou 4 pre-fires que eu fiquei assim de boca aberta. Ele disse Irons. Começaste a fazer aquilo que costumas fazer de jogo. Vou jogar só o Deagle. Não. Do Deagle joguei no final nas últimas, se não me engano, 3, 4 rondas. Mas é porque estávamos a jogar com um cheater. Eu estava-me a cagar para o jogo já. Eu estava a dizer assim, Irons, eu vou puxar a Deagle. Que se foda, esta merda já está perdida, está porque está a chitar. Caralho, porquê que não dás lip, ficas meia hora e fazes um favor a toda a gente? E eu não faço essa merda, porque se calhar a seguir quero jogar, estás a perceber? E se eu fizer essa merda, tu não vais esperar meia hora por mim, vais dar a base daqui para fora. E segundo, tu não vais face it. Não quero ir face it com esta equipa, mas quer jogar matchmaking sem prime. Tipo, foda-se. Então, o que é que aconteceu? Não sei o que aconteceu, as pessoas estão numa tesão estúpida. Mas tu disseste alguma coisa? Eu não, só disse que não ia jogar mais. Oh, foda-se, dá o caralho. Não te deixa estar, é o cantinho dos três. Pá, eles já se enfiaram num competitivo, já estão os dois no competitivo. Olha, a partir de hoje... Eu estou a jogar Need for Speed. Eu vou jogar solo também. Pronto, o CS para mim... Com a equipa, já era. Para vocês os três, pronto. É assim. Não é nada. Esta merda agora é assim. Pronto, estão a jogar sem Prime outra vez. Então, mano. Tais MM. O puto foi quicado. Que merda é essa? Nem avisaste isso? Pronto, joguei os dois e aproveitei. Pronto, foda-se, mas a foder. Está o Irons e o Duma a jogar de matchmaking. Pronto, que joguem, caguei e andei. É que se foda. Estás a ver? Até o Tiago diz. Claro que aziou. Todo um MM a levar com balas. Era só eu que levava com balas. E era... Eu nem sei quantas mortes é que tinha. Nem sei. Eu até já vou ver. Por acaso não. Eu morri 21 vezes, man. 21 Nossa. Vezes. Eu dei duas assistências. 21 vezes, meu. Vê lá. No CT não matei um sequer. Fiquei uma ronda vivo e morri em todas as rondas. Em terrorista, matei 3 gajos e estes gajos acertam a puta das balas todas, man. Mas eles também triparam com o puto do Aço, não é? O puto do Aço está a dizer que foi quicado, disse que não ia jogar mais e quicaram no do Discord. Pronto.
É sim. Só por causa disso? Só porque ele disse que não ia jogar mais. Só por causa disso? Sim, está aqui o Paulo. Sim, é isso. Foi o que ele me disse a mim. Diz-lhe boa noite. Não me disse a mim. Estou puto. Tá. O que é que aconteceu afinal? Eles quicaram-te só porque tu disseste que não jogavas mais? Ah, o Arons. Estás a falar assim? Estou. Ai meu Deus. Até me olha, enfia-me logo no Need for Speed. Eu não acredito. Foi? Não foi? Eu vou dizer uma coisa em live, está bem? Depois vêm falar comigo, a dizer, ai tal, fala com o moço. Que é pelo se acalmar e etc. E têm atitudes destas? Olha, ok. Não tenho nada a dizer. Nem nada a acrescentar. E o que é que queres que eu te faça? Olha, puxas a minha live atrás. E vais ver como é que foi o jogo. Eu não ouvi. Eu estou a falar do que eu sei. Quer para ouvir? Estou a falar do que eu sei. E depois, eu estava... Podes ver a minha live depois. Espera, e eu depois estava a dizer assim. Eu não tenho o vosso aim. Porque o vosso aim, as vossas eagles são mágicas. É só headshots. E eu tento mandar headshot de matchmaking, não acerto um tiro. Mas vocês só mandam as balas. Que puta de atitudes são essas? Não sei porque é que estás a falar essa merda. E eu, é verdade. Estás a ver, estás a fragar 20 gays. Na altura tinha ele 20 gays. Eu tenho 3. Isso quer dizer o quê? Caralho, estás a jogar numa posição fodida, que estás a apanhar os gajos todos. Ai, mas não é estar a jogar numa posição fodida, man. Há bocado estava eu a defender o short, um gajo puxou um bom site, eu tinha a mira nele, dei-lhe 3 hits, dei-lhe 44. Olha, é verdade. Mudando de assunto para coisas mais alegres. Já encontrei o volante. Queres que eu traga da próxima vez? Já, tragas. Traz-te, podes fazer. Mas deixa estar que depois a gente resolve. Que essa merda que eu aposto que ele depois vem falar com a gente. Ele também disse que os jogos a partir de hoje já acabaram. Portanto, pá. Também... Vocês também dizem isso. Não. O Irons virou-se mesmo a sério. Passado 2 dias. Digo-te uma coisa. Queres acabar o jogo por hoje? Queres acabar os jogos por hoje? Irons, eu por mim até escutava jogar mais hoje. Que eu isto assim não vale a pena. Então pronto, vais acabar com os jogos de hoje e daqui para a frente. Pronto, pá. Está lá com o Doom agora, com o Doom. Veio antes beijar o cu. Estás a ver? O Doom veio beijar o cu. E agora? Está lá em cima. Isso não te pega. Estás a ver? Pode estar a dizer uma coisa. Não te pega. Oh, Doom, diz-me o que é que se passou, faz saber, quero saber. Eu sei que estás a meio de um jogo, pá, mas eu preciso saber as coisas primeiro. Eu já te puxo lá para cima. Passas-te do quê, meu? Porquê é que o puto aço foi quicado? Ah, o... Dissemos, vamos jogar mesmo na mesma e o puto aço pegou em si e basou. E eu não basei. Eu disse que não ia jogar mais. Tá bom, mas depois tu andaste a dizer conversas mais o Irons e basaste. E eu? Quando é que eu que disse conversas? O que é que aconteceu? O que é que aconteceu? O Aaron já falou-se comigo sobre vocês, isso. Vocês, primeiro ao início, somos todos amigos. E agora está tudo cada um no seu canto, estás a ver? Eu não entendo. Mas não estava. Tu estás a jogar com o Aaron, estás-te a cagar para o pessoal, estás a ver? Eu basei por pá, esquece. Esquece. Oh, não, desculpa lá, mas eu não caguei-me. Foda-se, então vocês basem. E disse, olha, já que não quer jogar, ia jogar mais o meu primo braço direito. Só que o não tem para mim, ele disse, olha, eu vou jogar a Rambo Six. E o Aaron disse, não, a gente vai jogar a minha, vamos embora. E aí vim com o Irons, já que vocês não queriam vir jogar, vocês bazarem. Pronto, então eu vou-te pôr lá em cima, continuas a jogar com o Irons e pronto, cada um no seu cantinho, sem chatear ninguém. Pronto, vai lá. Pronto. Não tem culpa. O puto já agora está a ser criado, já se consegue ver o que se passou. Hã? Não estou a perceber, Tiago. Ih, fodi o carro todo. O quê? Estás a reclamar porque a tua equipa acerta tiros e quando tu falhas, foda-se, cresce, meu. O problema não é a arma, que é a mágica, é a skill do jogador que faz a diferença. O mais engraçado é que estás a falar de uma cena que nem sabes o que é que aconteceu. Vens para aqui mandar bitites, que tu é que és um puto de merda. Mas para... Não, espera. Está não... um gajo está ali a falar, que falou ali no chat. Espera. Ele está a falar de uma merda que primeiro tu nem sabes o que é que se passou. Está para aqui com merdas, com duas charutadas, com duas de treta, que coitadinho. Também deve ser um coitadinho. Mas o problema é teu. E segundo, quando me vies para aqui falar de alguma merda, quando vies para falar para aqui de alguma merda que seja, é quando estiveres a ver as coisas do início ao fim. Não é quando entras a meio e ouves um gajo a reclamar. Porque eu estou a reclamar de um jogo. Primeiro tu estavas a jogar contra um chitolho, que estava a chitar a cara podre, de merda.
Eu estou a jogar numa posição de merda, fodida, não tenho suporte de ninguém, estás a perceber? A equipa está toda desmoralizada. É normal que tu, no meio daquela equipa, não faças um caralho. E eu só queria acabar o jogo mais depressa. Estás a entender? Agora, antes de começares a mandar bitites sobre o que é que se passou, não me ias para aqui chamar de putos e o caralho, mãe, que eu já tenho idade para ser teu pai. Estás a perceber? Então deixa-te, mas é de merdas, meu. Oh, caralho. Mas o que é que estavam a falar aí do meu nome? Do Tiago é que está a dizer o puto já agora está a ser criado. Já se consegue ver o que se passou. Não sei, não percebi. Estou a ser criado? Sim, não percebi o que é que o Tiago diz. Pois tu não deves ver estas lives. É. Tipo, estive aqui a ver o jogo desde que rodou para... Lá está, rodou para CT. Não estás a ver o jogo de início. Tu estás a dar falsos testemunhos sobre uma merda que não vistes desde o início que se passou. Porque eu, além de mais, só fraguei 3 gajos na primeira parte. E tu não sabes o resto. Viste em CT. Em CT eu já me estava completamente a cagar para o jogo. Estás a entender? Agora vens para aqui com 2 de treta para quê? Primeiro de tudo, eu nunca te insultei de maneira nenhuma. Estás-me a insultar a mim e o caralho aí com 2 de treta. Agora, quando começares a ver as merdas de início ao fim e aí sim tens algum tipo de juízo de valor para me poder julgar, é uma coisa. Agora, julgares-me por uma coisa que não viste de início ao fim, desculpa lá, mas a tua opinião para mim é merda, é zero. E toma cagar se levas a bem ou se levas a mal, man. Porque tu também deves ter as tuas azias, eu tenho as minhas, toda a gente tem azias, ninguém é perfeito. Agora, vês para aqui insultar os outros é que não. Percebes? Pá, é só o que eu te digo e estou-te a dizer com isto com o maior devido respeito. Sem te querer insultar de maneira nenhuma. Pronto. Lá está, sabiste meio jogo e nunca ouviste a jogar a sério. Sem ter um jogo a começar... Exatamente, porque estes gajos vêm para aqui, vêm eu a jogar mal, estou a chorar. Mas ontem ou antes de ontem, quando estava a fazer scores de quase 25 e 30 quilos, não vêm eles para aqui ver nem dizer, ei pá, jogas bem. Este pessoal só tem a mania de criticar. Não tem a mania, mas é de moralizar ninguém. É o estilo português, é assim. O estilo português é assim. É por Hã? Isso que o gaming em Portugal... É hater, exatamente, é hater. Pronto. É por isso que o gaming queres? Em Portugal nunca vai para a frente. O que é que queres? Vem, depois vem para aqui com 2 de treta. Ah, estive a ver os jogos que rodou para CT. E exatamente, tiveste a ver uma grande merda. Tiveste a ver logo até a melhor parte. Mas foi a ver o pior jogo da semana. É, foi o pior jogo do ano, para mim até. O pior jogo do ano. Foda-se. Porque, aliás, até te posso mostrar aqui, que é para já te calar e para ver se tu... Metes a pozinha, tiras a mazé a cabecinha da merda e vês as coisas como deve ser. Olha, o jogo anterior eu fiz 25-20. O jogo antes desse, freguei 15 gajos. E estávamos a jogar contra um chitolho que era o Aftershock. No outro jogo fiz 18-20. No outro ganhámos 9-0. Pá, isto foi surrender. 10-16-10, freguei 23. No outro freguei 32. No outro freguei 13, fiquei em primeiro. Estávamos a jogar contra um chitolho que era o Legion e o Insulated Emperor. E agora, queres-me dizer o quê? E em Faceit, queres que eu te mostre os scores de Faceit também? Que tinha 6 ou 7 wins seguidas? Caralho. Foda-se. Agora, vi para aqui julgar as pessoas sem saber as merdas, mano. Estás a brincar, meu? Eu não ando aqui a dormir, mano. Eu na escola onde tu andas, já eu andei muito, há muito tempo. Na escola onde tu andas, já eu fui professor, é assim que se diz. O puto do Aço é o vídeo... o VOD é o vídeo da live e ao mesmo que a live ocorre, o vídeo vai sendo criado. Ou seja... Pode-se ver o que se passou com o puto do Aço. Ah, pois. Ah, sim, já percebi. Já percebi também. Ok. Pronto, agora o pessoal está a jogar sem os outros. Pá, estão a ganhar 8-0. Pronto, mano. Parabéns para eles, meu. Parabéns para eles. Caralho! Parabéns para eles, mano. Pronto. E o Irons que não vem a conversar comigo porque eu... Zero. Também não vou conversar com ninguém. Sabia conversar, só lhe vou perguntar uma coisa, porque é que quicaste o rapaz? Logo. Uma coisa é quicar a brincar, outra coisa é quicar a sério. Pá, não queria jogar, puxava-te para o cantinho daqui de baixo e estava feito. O que é esta merda? Não é a arma que é mágica. Esta frase foi da melhor. Não é a arma que é mágica. Não, são como o gajo quando falou há bocado. São as skins de Dragon Lords e o caralho que dão skill. Como muitos vêm para aqui armados em putos ricos e levam na puta da cabeça. Todos os dias. Não sei como é que tu fizeste a
Hã? Não, eu não fico afetado por causa dessa merda, oh Paulo. Eu fico afetado é porque as pessoas estão a julgar alguém quando estão a ver as coisas por metade. É um exemplo. Julgamos as pessoas. Julgamos. É claro que vais ter sempre gente que vais chegar à tua loja. Se não conhecer lá nenhum. Nem havia ser admirar-se. Começares agora de novo. Mas as caras são filho da puta e não paras um caralho. Pá, mas isso eu sei. Isso eu sei que há gajos assim. Isso eu sei. Ó Paulo, sabes como se chama um filho da puta com um Parkinson? É filho do Stephen Hawking. É, é sério? É o filho do, filho do Stephen Hawking. Não te quero insultar, man. Só fiquei puto por andares a reclamar com os teus teammates. Por a mira deles ser a melhor que a tua. O jogo estava a correr mal e já te estavas a cagar. Está-se bem, não sabia. Não, moço. E isso nesse ponto tens razão, porque eu estava a reclamar que a mira deles estava melhor que a minha. Porquê? Porque eles estavam a fragar e eu não estava. Mas segundo, eu já estava desmoralizado, puto, porque simplesmente o jogo estávamos a jogar contra um chitolho. Segundo, estou morrendo a puta das costas. Morri do longo duas vezes quando estávamos a jogar a T. Quando a posição de um gajo é ver o longo, ninguém me estava a ver o longo, morri das costas. Não tive a oportunidade de fragar. Quero tentar fazer uma play e o pessoal quer fazer outra. Pá, não estamos coordenados, o pessoal desmoraliza, estás a perceber? E depois é, estás a ver um deles a furar portas, a furar caixas, estão a disparar pela smoke, a acertar os tiros todos. Como é que tu vais moralizar? Vais pensar assim, foda-se, vou-me transformar em super guerreiro e matar o gajo. Não, man, estás a perceber? Eu não quero que tu leves a mal o que eu te estou a dizer, mas agora, tirar juízes de valor de uma merda que não estás a ver desde o início, não podes fazer esse tipo de merdas, meu. Estás a perceber? Pronto. Ei, está ali a puta da moeda, eu não consigo apanhar a puta da moeda. Ah, diz ele que se chama, é um tremendo filho da puta. Um filho da puta com um parque, sendo um tremendo filho da puta. Ah, oh, que caralho, me foda. Quem é que disse isso? Uma pergunta para ti. Pai do João tem 5 filhos. Sim. Zazá, o Zezé, o Zizi, o Zozó e o... Zuzu. O bumbum do caralho. O pai do João tem 5 filhos. Zazá, o Zezé, o Zizi, o Zozó e o... E o João? Ah. Tá bem. É o João? É, é o João. É o João? E quem é o João? 9-1. Olha, puto, vamos jogar nós uma partidinha? Sério? É. Yeah. Vou jogar também só mais um e depois vou para o Need for Speed com este gajo. Vou levar este gajo ali. Agora que eu estou aqui a cor de total do Need for Speed. Opa! Oh, Paulo. Espera aí. Diz-me. Ele quer ir mesmo jogar CS? Não sei, deixa vir. Que ele foi só levar o cão ali, peraí que já se fala com ele. Agora que eu estou aqui a curtir no Need for Speed Melhões. Monissa GTR. Já estás com o GTR? Ah, o Skyline. Ok, peraí. Olha, o que está a perguntar se queres mesmo ir jogar CS, porque ele que está a curtir o bem agora está a jogar Need for Speed. Olha, então se estás a curtir o bem, é para a grande puta que te pariu. Não, se quiseres mesmo jogar, vamos jogar. Podemos ir fazer um, só mesmo para não ficarmos por aqui com esta merda, estás a perceber? Pronto. Isso é uma música, vamos ficar por aqui. Que é para as coisas correrem bem. Vamos lá, vamos ganhar um MM os dois. Isso é que era de valor, ganhar um MM. Não é de valor, então vamos lá. Até já, olha, já estacionei o filho da puta do carro. Depois tenho esta merda para jogar. Aí, dá sacaste. Olha, que ele vai à minha live só para o Paulo ver o meu GTR. Pô, esse gajo é chato, mano. Diz-me só uma coisa, qual deles é? O R34 ou o novo GTR? É o Skyline GTR. O burro do caralho, uma foda. Tens o R34, o R32 e esse é o R34, caralho. Pronto, se eu é que sei. Mó menino do Drift. Não jogas um cu à minha beira. Isso é de longe. Eu curto é fazer isto. Quando o carro estiver parado, a segunda vez. Vai parar em cima da ponte, B. É o peãozado. É aquilo que tu fizeste já. Logo a primeira coisa que eu faço. Tá fudido.
carro estiver parado em cima da ponta. Não quiser fazer isso. Não vi nada. O Paulo é um viciado em saber carros, é verdade. Pá, fodido-te a perna. Qual delas? Olha, mas que é? Vamos lá? O que é que ele vai fazer? Que eu ainda não vi o que é que ele vai fazer. O que é que ele vai fazer. Eu ainda estou a tentar descobrir. Ainda tem delay esta merda. Curto tipo parar o carro, desligá-lo e depois teletrabalhar. Ah, é ao ligá-lo aquilo. Não, vai-te foder e eu estou-te a dar um view. E eu estou a dar um view para ver essa merda. Claro, essa pode estar zumbi, meu amigo. Vai lá então. Vamos lá ganhar. Vamos lá ganhar um jogo. Pá, se perdermos, ao menos vamos tentar fazer melhor. Hoje não saio daqui. Peraí, amanhã de manhã. De manhã. Vamos lá. Ora, Paulinho, como é que é passado? Não vamos. Então. Eu tenho o mesmo trabalho. Próximo mês eu sei, tenho a certeza que posso ir. Muito mal. Oh, no final, eu quando vier da Suíça ainda tenho 4 dias. Tenho um fim de semana em casa. Não percebi o quê? Quando vier da Suíça, estou um fim de semana em casa ainda. Não, o Papa. Quando? Esta sexta? Está bem. Dá gol nisso. Está bem. Próximo. Olha, quando é que fez aqui com o Carioca? Está calado, está o Paulo a falar comigo, foda-se! Eu quero que o Paulo se foda! Hã? Próximo mundo. Está bem. Foda-se, és um chato. O Paulo, quando é que fez aqui, caralho? Paulo, quando é que nós vamos lá? Está aí lá a perguntar. Quando é que me pagas a viagem? Foda-se, vês de carro, filho da puta. Eu pago-te o lanche a ti ou não é que ele é o Carioca? Ou o lanche, quanto mais paga-me o jantar, vai para o caralho, vai-te foder. Um lanche? E lá? E já te aviso... Um lanche. Que eu como. Um lanche. Olha, se não pagasse nada era bem pior. Olha, quando fui à casa do Knuckles, comi e vim com as sapatilhas rotas. É que o Nato sorriu as sapatilhas quando ele veio cá. Pôs as sapatilhas? Estás a falar assim? Sim, ainda não tinha o Blink na altura. E depois mal cheguei aqui ao Porto, tive que ir ao shopping comprar uma sapatilha. A sério? Tem 4 pessoas a ver a minha live? É bem, também eu tenho 4 e tenho 7 no YouTube. É bem, maninho, é bem. Os outros devem estar todos contentes da vida, estão a ganhar 11-2. Ah, pois tem, és tu que estás a ver lá. Eu não. A tá tua está fechada. Ainda diz que estás a ver. Ué, mas a tua já está fechada há muito tempo. Tá. Ainda tem aqui 3 pessoas a ver. Quanto é que eles estão a ganhar? 11-2. E já está, meu. Foda-se, opa. E eles no deles, nós no nosso, e acabou. E é assim. Jogo de merda, foda-se, até que pariu. Jogo para deitar à rua. Vai demorar muito, a vida é 26. E aí, já te vais para no caralho? Vou de férias, para descansar um bocado esta merda. Vai, vê se vais e não voltes, foda-se. Foda-se. E depois no final... Então, Tiago, tudo bem? Depois no final das minhas férias, o fim de semana que falta... Vou à Figueira da Foz. Haja dinheiro? Vou até com uma amiga minha. Este gajo para pinar vai longe, foda-se. Sim. É para a Figueira normal. Da Foz. Normal. É pinar para a Figueira da Foz. Ao menos ela tiver alojamento e te pagar as merdas, vale a pena. Agora, e só tu e pagar as tuas merdas, é do caralho. Ah, vou ficar em casa dela, ao fim de semana.
Seu Tiago, já chupaste a pizza de 1,90? Eu não, mas tu já. Oh, puta que pariu, olha, dá tempo para tirar um cochilo até esta merda aparecer para aceitar, e o caralho. Está a fazer, Maria? Estás a esperar que comece esta merda. Esse caralho vai pinar sozinho, cheira-me. Pois, eu também acho que sim. Bom. Ou vai para lá ter com um gajo e diz que vai ter com uma gajo. Foda-se, deu uma lebre. Pisa, meu menino. Longe. Ora, já encontrou. Siga. Só para mijar mesmo, não é nada. Vamos lá tirar a dúvida ao pessoal e a muita gente. Jogamos uma merda. Querem que eu vá para lá também? Até vos ensino a jogar. Ah? Até vos ensino a jogar essa merda. Ah, tu. Então tu acabia de ser lindo. Foda-se, contigo aqui. Eu fiquei espantado com um gajo que metia 1,90m. What the fuck, não estou a perceber, Tiago. É do Iron, está a falar do Iron. Ah. A sério, cometeram um smog aqui? Quem foi o gajo? É um filho da puta que vai já levar um gajo, quer dizer? Não disse? My name is Billy. You must not away. Que puta de limpeza que este filho da puta fez. Anda boy, mete lá os corninhos ao sol. Ai que filha da puta. Normal. Hello. Hello, hello. What do you want to do? No, maybe I'm go. Going mid. Okay, go. Let's go. I'm just gonna go mid with him. Let's do a B split. Okay, let's go mid then. Pussy green. Could have done a B split, but nah. I go B tunnel. There's one AFK as well. Okay. Behind you, one mid. Come B. Hey, bomba tá drop, acho eu, não. Big last. A. He's on CT. Vem. Nice guy. Quando era para entrar B, acobardaram-se todos. Yeah, but you went to lower, man. Yeah, you're the pussy for swapping to lower, dude. You wanted to be second. Yeah. No, bro, I was behind you. Yeah, dude, I know you're fucking meta game. Can't fucking hide. I'm the alpha here. Pussy. Wow. Nah, you're a pussy. I'm a green fucking pussy. You are sweet, man. You'd never say that to me at LAN, dude. I eat the freshest vegetables. Bro. I hang out with the chillest dudes. Aye, brother. Are you from Sweden, land? I'm from Switzerland. Oh, Switzerland. That's a poor fucking country. Deram-me dois Zeds, meu. Foda-se. Os da minha equipa. Yeah, I am. Switzerland actually has a... fucking nice pool hotel.
I don't remember the name. Olha, já fraguei tantos quanto há bocado no jogo todo. Já fraguei 3. Are you from the Zurich? Vês? Yes. There's still a person. Yeah, bro. Congrats, man. Okay, bro. Hey, don't hate. Don't discriminate. Help me, Blue! I have A. There are two tunnels, they have AKs. Yeah. One auto sniper. Flash, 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 flash. Tá da capa, o último. Vem. Nice, oh, nice, nice, nice. I'm not no fucking pussy. Nice. Eu vou dar muito aos gajos, que os gajos falam. Falam boés, man. Foda-se, falam boés, falam pra caralho. Puta que os pariu. Mas tu vivem o jogo, foda-se. Sabes que aqui não há posições fixas, é, portanto, cuidado. Eu sei. Aqui é muita atenção ao radar. One short. Vi o gajo no short. Tá short, desculpa. Não puxei mid. Nice. Primeiro puxa os dois nossas costas. Tá close. Tá close na porta. Tá bem, close, gajo. Mesmo encostadinho à porta. Tenho. Cuidado. Esquerda. Ah, já saiu daí. Dá um short a puxar. Era esse. Ah, em cima de ti, em cima de ti, em cima de ti. Short, short. Matavas esse gajo, viravas-te para cima, que eu disse que estava short. Ah, ele... Sim, sim, eu vi, mas tipo, quando o gajo do CT apareceu, tu... Não, mas é que tu mataste esse cá fora e ainda entraste para o meio. Pois. Ah, já percebi. Tipo, matava o do meio. Matavas o do. Não é. Não, matavas o do meio e olhavas logo para o short, que ele ia te picar. Yeah. Pronto, estava perdido na mesma. Eu depois é que vi o ponto de interrogação no radar e eu foda-se, está um gajo a puxar meio. E logo que não era decoy. Está na smoke. Não vejo ninguém. Pushing long. No worry watching long. And this. Tá ninguém a ver long. E pronto. My name is Ile. And you must know the way. Tivesse. Que morre, man, foda-se. Aí, manda mensagem. Hã? O quê? O quê? Espera aí, só agora é que tem isso. O que é que se o puto... Acho que foi kickado, não fui eu, sei. Obrigado pelo follow, Shunning Destroy. Seen Destroy. O que é que as caras estão a forçar, man? Puto, vou-te pedir a ti para guardares o long, senão guardo eu. Tem esse que guarda. Tá a dar WP, tá a picar outra vez em crouch, para o meio. Pega lá, olha. Deu-me fora. Este, estão dois gajos da W no meio. Dois gajos. Preciso tirar a WP. Não tenho a W. Vou de scout. Não compres, vou só forçar scout. Mais uma tapada? Pá, não consigo comprar a WP, preciso foder aquele gajo. Aquele gajo vai picar meio outra vez. Olha ali, olha ali.
Tá, bomba meio. Ele deu push no mid, filho da puta. Ah, tá a dar push no mid. Então, já sabes que isto é para bacalhar. A sério que ainda estão a pôr smokes ali? Taguei. Taguei. Vou matar o outro. Pronto. Furou-me, está no short, filha da puta. Filha da puta. Mas viste? Um scout. Uhum. Agora tenho dinheiro para a WP. Olha, já fraguei o dobro do outro jogo. Já fraguei 6. A ver. Anda, glass cannon agora. Deixa eu ver se consigo fazer alguma merda. Pique em mid da sniper. Tudo branco, foda-se. Mano, não longa, menos 68. Tá a puxar, tá a puxar, tá a puxar. Já me ouviu? Eu ouvi aqui o gajo, caralho. Ele veio picar a op do gajo que estava na short. És muito engraçadinho. És muito engraçadinho. Já fraguei o triplo do jogo anterior. Já tenho 9. Watch out lower. Não vai ser jogo fácil de ganhar. Maybe short pushing. E pronto, morrem todos com um gajo. Lol, que timing. Tá a puxar? Tá puxando longo. Tá, tá. Good timing.
Ah, man, bem picar ao meio, man. So, you guys want to lose the game? Yeah? Or try to win it, maybe. O gajo está a puxar a culpa, está a matar toda a gente. Foda-se. Morre! A puta da mira na cabeça dele não morre! Tá bem, ok. Puta, eu já te avisei para ir para a merda do long. Eu já te avisei. Mas não tens que vir para aqui, eu já te avisei. Vai para o long, senão vou eu. Não foi o que eu disse há bocado? Está um gajo a puxar no meio. E eu mais uma vez, morri do meio porque não puxar long. Já te disse, estavas a jogar com 3 randoms, man. Ou jogas comigo, ou então fodeu-se. E não é para estás a puxar long, é para estás a aguardar o long. Esta merda é assim, a merda da equipa só cai do nosso lado. Tem 3 AWs eles, 3 AWs. Vou pegar na scout outra vez. Tenho dinheiro para comprar a seguir. Ai... Let's go. Don't push long. Nice. Go push long. Maybe one shot pushing? Ah, sabia. 1 CT, 1 B. Estava de costas para mim, falhou o tiro. Another 1 CT on mid. Está no meio, está no meio último. Vale a pena picá-lo. Tem mania que joga, não joga à ponta de um corno neste gajo. Está aí short. Plantaste para long? Está long. Long, long, is long. Nice. É preciso ser uma confiança para fazer essa merda, para acertar o tiro. Dá-me a W que eu compro uma capa. Não dropo já, não dropo já. E guarda-me a puta do long, que eles estão sempre a puxar. Estes gajos estão a jogar para trollar. É assim, vai-se todos a puxar meio. Estão no túnel já, já os ouvi. Colocaram o meio, está ali a bomba drop, man. Vai entrar a BT spawn. Um aqui behind, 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 os dois. Um recuou ou está no carro?
Eu até pegado na bomba, podia ter vazado. Mas não ficas com essa merda, filho da puta. Puta de otários, a morrerem contra estes botes de merda. E diz ele, fucking baiter. LOL, deu-me um ed no ar. Saltei, deu-me um ed no ar, Deagle. Tens uma short. Tá, vai fazer para aí 30 mil montagens do ed que me deu. Está sempre close aqui. Já sabes que é para perder. Não tens hipótese nenhuma. O que é para dizer? Estava a mudar a ser eco. Eco? É para a penúltima ronda? Sim. Está na longa. Claro. Eu e ele até podemos arrebentar esta merda em equipa, mas o que é? Estás a jogar com 3 gajos que estão a trollar, man? O puto também está a jogar um caralho. Puta da bomba está a drop no B. O gajo ali 24 em 2 hits. É, balas de borracha. One B. Bem que já o ouviu na janela. Está a brincar com a puta da faquinha na mão. Este pornostar. O quê? Esse pornostar é um bote de merda e tu estás a perder contra ele. Esse pornostar. Já o matei não sei quantas vezes, mano. Deu report ao gajo da nossa equipe. Oh, que caralho. Coitado. Ai, senhores. Olha. Lá vai o chitolho de merda. Short. Olha para cima, olha para cima, olha para cima. Está aqui ninguém, está aqui ninguém. Bomba. Não, pessoas. Ixi. That's a
I go mid. I go B. Eu não sei o que é que eles estão para aqui a dizer, se vão A, se vão B, se vão C, estão todos virados para o meio. Não estão a dizer nada. Vai lá. Eu estou. Nós temos multi, eles agora estão caladinhos. Nem vou, nem vou arriscar. Going long one. Ui. Pronto, chama meio selo, viste? Going short. Pega lá. E para o túnel, e para o túnel. Going lower, going B. Rotating. Yeah. B. B. Tranquilo. Bem. Tá outro caralho, ajuda, man. Bem. E a bomba não tá aí, a bomba. It's fake, it's on A. Vou tá no A. Alguém fica no B. Oh, foi? O Dani que eu fodi foi o que me deu um hit. Alguém fica no B. Ah. Está a saltar o burro de merda. He's on goose, he's on goose. Nice. Não, ficou 10-5. Eu pensava que era 9-6. Yeah. Não, pensava que estava 9-5, o que esta foi eco, 9-5, aqui foi para 9-6. Já nem estou a ver como é que esta merda está. Eu não estou a perceber um caralho do que tu estás a dizer. Pensava que estava 9-5 há bocado e que fizemos um 9-6, é o que eu estou a dizer. Anda, eu e tu para o Bian, rápido. Lower tunnel. Muito bom, este gajo está em tudo que é sítio. Muito bom, sim senhora, curti. Going short. São teus. Já fizeste basqueiro. Bem, tens outro. Tá no meio, ele tá no meio. Bem, foda-se. Viste? Viste o que é que ele me fez no smoke? Eu disparei. Não acertei um tiro. Disparou-me duas ou três vezes. Acertou-me dois ets. Estou com uma eagle para poupar dinheiro para a W. Sei que não é. Nós já sabemos como é que... Já sabes como é que nós jogamos a CTs, jogamos melhor. Já, mas isso digo-te eu a ti também. One push em mid. Going short. Que é que eu já sabia, man? Que é que eu já sabia, meu? Este mata 2 ou 3 aqui. Puxa em short. Caralho, tá a puxar tudo mid. Oh my god. Vamos short. Yellow. Guys on CT, going B. They are going B. No one on B. Eu meti-me ali no meio feito estúpido e morri do lower tunnel. Só se a minha, foda-se. Já tá nas costas. Foda-se com caralho. Eu morri do meio. Eu posso comprar, não é? Mas faz eco. Para termos full buy a seguir. Já sabes que isto vai ser a derrota certa. Acorda nesta ronda. Faz full. Faz eco e este gajo compra. Why are you buying, man? Está bom a picar no lado esquerdo. One long. Estou completamente branco. Uhum, eles estão long. Estão long e estão B e o caralho. Já estão a furar meio? A bomba está no B.
puta da teste que leste nos cornos. Nada-se. Vai lá. Salta, assenta no chão e dá headshot. Come on, guys, let's go. Oh, achas que vão jogar mais? Oh, fodias-te. Quem? Fodias-te, oh, pizza. Já ganharam um jogo, já é bom. Aí, a sério, que vão timeout? Porquê, caralho? Até que pariu. Eu o que é que estou a fazer aqui no cantinho do Knuckles e eles estão nos 100 braços? Quem é que nos puxou para aqui para cima? Estás a ouvir? O Iron. Não sei. Foi o Iron? E porquê é que foste para o cantinho sem braços? É uma grande ironia do caralho. Hein? Então, quanto é que ficou o jogo? 2-0, mas ganhamos. Ah, eu sei que ganharam. É por isso que não estás a jogar mais. Nós estamos a perder e bem. Mas jogamos a mesma. Porquê é que tens falado daquela maneira nesse tempo para mim, mano? Tu que é? O que é que eu te disse de especial? Se não te lembras, então vais ter que ler. Não, diz-me o que é, que agora estou no meio do jogo, não é? Podes falar, que eu estou a ouvir. Agora não consigo ver para cima. O mapa não vê? Não consigo ver o teste para cima. Ok, along. On lower tunnel. Vamos focar coisa de cada um no seu canto e... Vai ser melhor, não sei o quê, não sei o que mais. Sim, man, então vocês estavam uns dois a jogar, não é? Cagaram para nós os dois, pronto. Isso é uma coisa mas de errado. É assim, mas é assim, não fui eu. Eu por acaso caguei. Tu quando saíste do Discord, aí quem estava a cagar para mim ou para o outro, ou seja lá para quem for, eras tu. O puto do Aço estava a falar com o Irons, ou estavam desentendidos, e o Irons quicou. Certo? Automaticamente o mal desentendido foi entre vocês. Não foi entre mim. Mas o barulho foi para cima de mim. Desgancei demais. 1 a menos 71. Vai passar a porta agora. Alguém puxou-me para aqui ou foi o Irons que pôs-me aqui em cima? Foi eu que te puxei para aqui. Achas que o Irons alguma vez te punha aqui em cima? Tu ainda puxas o Irons? Para quê? Olha as costas. Olha as costas. Não vem ninguém pelas costas. Estão uns dois lá que está um assessor. Se há confiança que não vem ninguém para aqui. Estava a falar com o homem. Vai-se deixar o homem lá embaixo sozinho? Opa, Odum, queres ir para a beira do homem? Vai lá, man. Pronto. A gente estava a falar de LOL, mano. Pronto. Vai lá, meu. Vai lá. Estás-te a entender com ele? Melhor. Vai. Vai lá. Eu entendo-me contigo com ele como qualquer um, mano. Eu não estou a perceber qual é a vossa parte disso, mano. Vai lá, man. Eu já percebi a cena. Eu já percebi a cena. Não te preocupes com isso. Vai lá, mas que ninguém está chateado contigo, mano. Não sei porque é que estás aí tão exaltado, mano. Estás-te exaltado, não sei para quê. Eu não estou exaltado porque eu estou tipo um pombo ou um papel a passar de mão para mão, mano. Estás tipo um pombo a passar de mão para mão? Porquê? Não é da minha parte. Não é da minha parte, que eu só estou a fazer umas perguntas. Não estou a dizer para dizeres nada a ninguém, pois não. Isso é que era ser pombo correio. Não estás a ser pombo correio de ninguém. Olha bem. Smoke aqui. Oh, minha mãe, Jesus Cristo. É que a idade que eu tenho ainda precisa se apanhar disto. É verdade, meu. Cuidado que tu tens e cuidado que eu tenho também. Aqui um, em cima da caixa, menos 34. Está no carro. Vocês acham que vão jogar mais CS a seguir desse? Não. Eu não vou, pelo menos. Se vocês quiserem jogar mais, eu estou disponível. Eu estou lá embaixo a falar com o Iron sobre o LoL. Ok? Tá bem, vai lá.
Bebe na cama do outro, como é que estão as coisas? Hã? I'm here. Watch mid, I'm watching tunnel. Quer dizer, ele veio meio e está-me aí para a puta da cúpula, man. Foda-se atrasado de merda. Window. Pronto, foda-se, está o caralho. Hã? Só tens que ganhar mais 8. Mas é mais 8. Seu caralho, ganha mais 8. Tá aí gente? Não. Smokeaste? Sim. Yeah. Vou meter molly, calma. Pode estar aí. Watching, pushing mid. Nice. Shirt. O mid. Mano, filha da puta da burro. Go defuse. He's on mid, they are on mid, man. Go defuse. Oh my god. Falei um tiro tão simples, mano. Tinha zoom 2. Foda-se. Estão a falar de LOL, os dois, lá em baixo. Estão a discutir estratégias de LOL. Hã? Como é que está? Porque foi o Doom que me disse. Que, o Doom entrou, que eu puxei o Doom para aqui e estava-lhe a perguntar a ele. Go, please. On me. Dois meio, subir. Já entrou um. Já o viste. Tens outro. Menos 22. Era teu, man, era teu. Tu arranhaste tanto, man. Eu falhei o tiro também, man. Não, que caralho. Este é o rei das skins também, este, ó. O rei das skins e o rei da botezada também. Só tem skins. Skill está no caralho. Puta que pariu. Pronto, já perdemos o jogo. Eu ali mostrei, não devia ter mostrado. Podes empatar ou ganha? Ainda podes empatar ou ganha? Não vais empatar. Não tens equipa para empatar isto, ó Paulo. Foda-se, fechas. Tens equipa. Você achou muito random, já não há informação de nada. Ah, já foi. Ah, vem caralho. Short, puxa em short. Trovei. One short. Bem caralho. One short going long. Aqui outro. Last B. Bom. Quando é da tua mãe? Não plantasse aí.
Plantaste-se aí, fodeste bem. Eu dei um gado ao gajo do carro, cá puta. Olha, report for Knuckles, IG. Tá bem. M-bot. M-bot. Há bocado fiz 3 vagos num jogo e agora estão-me a reportar a mim da M-bot. Puta da vergonha. I'm in position. Nada-se. Oh, Zingo, a ver se agora também dizes alguma coisa no final do jogo. Se estiveres aí a ver, é claro. Ah, puta que pariu. Espera pela smoke, puto. Foda-se. Eu esperei, eu passei quando ela arrebentou. Tenho quase a certeza disso. Oh, mid. On top mid. Going short, going short. Yeah. Tá recuar. Tem um aí dentro do B. Behind the door. One. They are both inside. Oh my god, man. Why you don't move, man? Why you don't move? Why you don't help, man? Why? Why? Foda-se, eu tinha que fragar aquele gajo, mano. Eu tinha que fragar aquele gajo de qualquer maneira. Empate. Ai, ganhar o jogo. Ou empatar. Tá lindo. Este gajo é bot, mano. Este gajo é burro. Não sabem o que é que estão a fazer, depois é assim. Shot short. Não está ninguém no long. Cuidado. On lower tunnel. One upper tunnel. One top mid. Não está tudo a puxar. Ok, they are on long already. Ah, man, não lhe dei ed, meu. Foda-se. GG, noobs. Uau, uma galil toxida. És tão baiter, a tua mãe também. Tadinho. Pronto. Mais uma derrota. É o que interessa. Ganhei uma Galil Tuxedo. Vá lá, foda-se. Eu não vou jogar mais. Não vou jogar mais. Deixa eu ver. É melhor que a outra que eu tenho. Sim senhor, assim uma Galil Azul. Ah, foda-se. Foda-se. Muito bom, muito bom. Bah, já vais embora? Vai que caralho então, vai-te foder. Vou jogar isto, que o Face... Embora, o Face-it aqui não... O Face-it aqui não existe, né? Nesta equipa de merda o Face-it aqui não existe. Falou-se em evoluir Face-it, em jogar Face-it, em subir rank no Face-it, tá quieto. Face-it, ó, zero. Eu não vou embora. Olha, o Irons e o Doom estão a jogar os dois League of Legends, agora são os dois melhores amigos. Eu te disse... Opa, simples, porque está ali, está aqui no Discord. Tu se olhares no Discord ali do lado direito, diz mods, está ali. Vou mijar.
Zingo, não sei se viste ou não, de certeza que já andamos estar aí a ver, não é? Porque o que interessa é ver o mal, não é ver o bem. Mas pronto, visto o jogo que eu fiz, pronto. Normalmente jogo isto ou jogo um bocadinho melhor. Mas quando tenho uma equipa em condições, não quando tenho uma equipa de merda. Mas pronto, isto é para te provar que eu não tenho... É que a arma não é mágica, que eu tenho skill para jogar, tenho. Agora tenho é que ter uma equipa em condições também para poder ganhar o jogo, não é só jogar sozinho. E como, como pudeste ver, já que só viste metade daquele jogo, tiveste aqui a prova de que o outro jogo é que me correu mal e estamos a jogar contra um chitolho. Aqui não, aqui os gajos jogavam bem, nós é que tínhamos uma equipa de merda. Simples, pronto. Começar pelo puto do Vasco, eu jogo um cu. Isso é verdade, mas ele foi à casa de banho. Ele foi à casa de banho. Pronto, Paulinho, o que é que queres experimentar? Queres o Need for Speed? Não, não lá. Deixa-me só ver se esta merda corre. Espera aí. Que eu não vou pôr esta merda a dar agora. E deixa-me já pôr esta merda mais baixo. Não. Isto vai estourar. Ainda não aparece aqui a aplicação aberta. Já está? Não, foda-se então, caralho. O que é? Foi 19. E requisitos? Pronto, eu tenho computador para correr esta merda a cagar. Isto agora. É disto que eu tinha medo. Pronto, já está. Agora, se tivesse uma Xbox One, eu podia jogar isto lá. Tens a minha? Olha, se quiseres. Quiseres, diz-me, pá, olha, dá-me aí as tuas merdas para fazer login, que é para jogar na tua conta de Gears. E jogas lá multiplayer. Vou dormir também à borracha de noite e live. Portem-se mal e beijos às primas. Ai, às primas. Se fosse só primas... Mas espera aí. Os meus jogos que tens aí eu consigo jogar, por exemplo, na consola sem o comprar, se quer? Consegues, porque este é um Xbox Live para PC. Ou seja, é Xbox Everywhere. É uma cena da Xbox. Ou seja, tem que fazer o download do jogo. Sim, entras com as minhas credenciais. Vega, ok, continuo. Pronto. Está a ver? Ali. Estou logado na minha conta da Xbox. Ou seja, eu posso subir o nível à vontade aí e o caralho. Rewards, caralho! Caralho, era a tua conta antiga. Ah, sim, eu tinha a minha conta antiga, sim. E jogaste Gears of War. Inventário. É, principalmente. Class Skills, Characters. Ah, e sabes o que é que nós podemos jogar aqui? E se calhar até vamos jogar? Dá para jogar multiplayer, com um ecrã dividido. Ah, split screen. Sim. Fixe. Está aqui. Campaign. Co-op. Local split screen. Já vi. Local split screen. Que dizes? Queres experimentar? Jogamos um bocadinho isto e vais quitar o filho da puta do teu carro. Que tem outro, tens que ver. Já tens outro? Tenho outro, que é um vermelho. É um BMW X5 ou X6. O gajo não viu. Um BMW X5 ou X6. Como é que te sabes? Eu vi a tua live. Olha para a puta que te pariu. Eu mudei esta merda. Mudei. Ora, deixa ver se esta merda fica a funcionar. Podias ter dito que eu trazia o meu comando da Xbox. Olha, tu se vens para aqui, sabes perfeitamente que pode sempre dar jeito. Trazias, não é? Por cima liga direto. Foda-se. Sem stress nenhum. Deixa ver. Mete aquela cena da PS4. Espera aí. Espera aí, deixa-me ver aqui na... Vê aquela cena da PS4. Tenho que ver as opções primeiro. Sim, mas eu não quero ver a customization dessa merda. Vai fora.
Queria ver as opções de gráficos e o caralho. Horde, o que é isto? Fight for survival against intensive waves of enemies with up to 4. Options, home, está ali em baixo, cor numa foda. Não, isto não, pelo amor de Deus. Requisitos disso! Não tenho, está a dar imagem. Já viste para um dos carros. Foda-se, está a dar imagem esta merda. Já dá, puta que pariu. Agora já dá, pronto. Sim, mas este não deve estar em. Está em full screen já? Está. Está em full screen e o caralho, foda-se. Confirma. Dynamic resolution, está bom. Controller. Controller o caralho, vai pôr a merda da PS4. Está tudo direitinho, ok. Até um chato do caralho, foda-se. Tens noção que se funciona, vou-te foder o juízo, não tens? Tens noção desta merda? Deixa-me ligar o outro. Olha, eu ouvi um tango para longe. Olha, já está ali. Funciona, eu vou-te moer a paciência. Olha, verde. Verde do caralho. Já está. Não quero, quero cor-de-rosa. Ai, está a foder a tua puta da cor-de-rosa. E vamos lá ver agora que isto devia dar era com este comando também, que não acredito que dê. Vai-te foder tu e essa merda. Ora, agora é que falaste bem. Ora, o Gears of War 4 Ultimate Edition. Ai, está a foder mais Ultimate Edition. Dizias que os carros Need for Speed desapareciam, já os encontraste? Já os encontrei, já sei como é que é. Imagina... Opa, eu explico-te no jogo, é uma maneira muito esquisita que eu tive a ver um tutorial no YouTube como é que se fazia. E é uma maneira um bocado esquisita. Aquela merda. Mas supostamente aquilo tu tens umas determinadas abas que estão escondidas onde estão os carros por debaixo. E tu ao tocares um desaparece o outro. Só que o outro vai para um armazém qualquer. Ah. Estás a ver? É assim. Vai para a puta que eu mandei o vídeo na altura. Pois foi esse vídeo, Tiago. Oh, Tiago, estás a ver? Lembras-te daquele fulano que estava a falar no YouTube há bocado a criticar-me o caralho? Olha se ele falou agora. É do caralho isto, não é? Aqui funciona. Não, fui eu que carreguei. Fui eu. Não, fui eu. Fui eu que carreguei. Vai para a cona da tua prima, fui eu. Estou-te a dizer que fui eu que carreguei aqui. Então foi o comando em cima da mesa. Poxa, tu que carregaste? Olha que carrega. Só por acaso funciona com o caralho da PS4. Olha a ver. Olha a ver. Então como é que vamos fazer para dar este polo? Metes o do Xbox agora, o paneleiro do caralho? Fala baixo, meu. Como é que eu vou pôr coisa Xbox que eu não sei onde é, qual é que é a diretoria deste jogo? Eu também não sei. Zé merda. Acho que... não sei se foi para aqui. P. Não. Não é aí. Cara, na Steam. Eu instalei aqui, no D. Não é de Steam, que não é jogo então de Steam. Então mete Xbox, caralho, não foda. Vou procurar aqui. Não me cheira. Mas foi aqui que eu escolhi. Não é da Unreal? É a Unreal, mas o jogo chama-se Gears of War, Paulo. Mas não é da Unreal? É. Meta pasta Unreal. Deu up. Não, Microsoft. Qualquer merda. Não. Uma config qualquer. Não. Gear Game. Tem ali embaixo Gear Game. Gear Game em baixo. Está isso? Não me cheiro. Não. É fácil. Vai ficar a dose, pois. C Program Files, Windows Apps. Windows Apps. Sparta qualquer merda. Microsoft Sparta. Mas ele não está em C. Sim, está no D. Program Files. Aqui não está. Então não instalaste no coisa, já está. Só sou eu aqui. Windows Files. Não, Program Files primeiro. Já foi. Não, onde é que tu estás, ao corno? Ah, pois é, nem tinha visto. Program Files. Tem ali outra página Program Files, caralho. Não. Vê se não está no C mesmo. Foda-se. Não. Ela instalada tem que estar. O jogo corre. E
Já lembro do gajo, mas vou mesmo dormir, não dormir, se não dormir nas aulas. Vai lá. Se fores à Steam e carregar lá na diretoria, não aparece? Não é jogo de Steam esta merda, não, meu. Não, pronto, no Windows. Não aparece lá. Não, não. Não, aqui porque o atalho que ele cria é só aqui, ó. Estás a ver? Vês? Só este. Deixa-me sair do jogo, primeiro de tudo. Ok. Aqui dois atalhos. Este funciona? Funciona. Pronto, fecha. E este? Funciona? Não. Tá. Pronto, este é o tal. Funciona. Ok. Então agora... E se eu for aqui... Vês? É bom, é Xbox One PC. É cross-platform play. É a lógica que eu tenho. Mas não... Não, pinto taskbar, ele já está aqui. Nem é este era o outro. More. Este era o outro. Eu percebi. Este é que já é o oficial, exatamente. Não, não se encontro. Se carregar lá com o botão direito não aparece nada, para não. Windows Apps. E se for uma pasta que esteja oculta? Eu é que sei. Procura. Mas eu acho que já tinha as pastas ocultas, sei, depois sei. Visíveis. Mas eu tenho que estar aqui porque aqui já tinha espaço muito ocupado e aqui então nunca havia. Portanto, ele tem que estar aqui. Agora, aqui... Windows Apps. Have denied... What? Open as an administrator. Open. Não dá, Paulo. Tem open como administrator. Property. Advanced. Deixa-me ter aí o teu user. Lá embaixo. Desktop, não sei o que. Allow. Está tudo allow, caralho, uma foda. List folder contents view. Alô, já está. Mas é esta a pasta. E eu sou o administrador desta merda. Não está noutro disco, ou está mesmo desse? Não, está mesmo neste. You must have read permissions to view the properties of the object. Sim. You I'm have read. Able to display the current change in cima on this change. Enter the object name, select examples. Não. Advance. Tem lá advance. Administradores. Deve estar ali full control. Fecha. Quem é o principal? Quem é o principal daqui? Select the principal. Change. Hã? Change. Select the user. Sim, sou eu. Não, não tem aí que eu queria chegar. Sim, mas aqui não tem nada. Não dá para fazer nada. Find now. Escolhe. Não, escolhe um. Cá escolhi? Tá não, aqui? Escolhe o teu. Vê se aparece o teu. Em advance. Find now. Vê se aparece aí o Knuckles. É este, Paulo, meu. É isto, é, assim, então, é. Escolhe esse. Administrators. Pronto. Ok. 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 Experimenta agora. Continue. Não. Putas. Foda-se, a sério que eu não consigo. Eu nem consigo mudar esta merda, mas... Espera aí, não há acesso ao Windows Apps. Como fazer acesso? Foda-se, oh, puta que pariu. Mano, não é aqui, espera aí, contas. Quero deixar abrir aqui. Espera aí, tem calma, vai devagar. Tem calma. Já está no mínimo. Account type. Sou administrador. O que é que eles querem mais? Não, isto não é administrador, local, não sei o que é esta merda. E é isto. Isto não é. Também já puxo.
Vês, eu havia de estar aqui open com este símbolozinho. Não. Ah, isso eu tirar o read only. Ok. Fudei este. Está quieto. Que estás a procurar aí? Não dá, diz que é uma pasta encriptada, não consegues entrar. É a propriedade? Propriedade, sim. Dança. Security. Advanced. Sim. Change, aqui. Mete o teu nome de administrador. O meu? É o nome de administrador. Check names. Ok. Espera aí. Eu disse espera aí. Eu já sei que não é ship on this object. Espera aí. Aqui diz, make sure, before applying the change, make sure that replace owner on subtainer. On object. Apareceu aí alguma coisa? Não, era só aqui. Knuckles e J. Depois era Knuckles e J. Check. Depois okay. Devia ser não. Se calhar aqui. Não. Faz ok, se faz favor. Okay. Pronto. Aqui, carrega aqui. Aqui. Ok. Ok. Já está. É bem. Merece um beijinho. Já é a segunda vez hoje que tu não me dás ouvidos. Há a terceira aspecto com ranho no nariz. É, ranho não. Foda-se. Piantes com outra merda qualquer. Achas que vai funcionar, Paulo? Já é a segunda vez. Não, mas achas que vai funcionar? Chupa-me a gaita. Olha, deixa-te, não tenho permissão. Olha, foda-se, não sei, procura no Google que eu já procurei uma vez. Anda lá, procura aí que tu encontraste, não estás com... Por que é que esta merda não fecha, caralho? Mete aqui esta merda. O outro já fechou, já. Mas eu tenho permissão? E se eu for aqui? Mas depois que está em read only. Em read only não dá. Não. Não dá. Ele aplica read only outra vez. Tens que mudar a segurança também. Não, porque a segurança já está. Foi. Full control já está. Já tem. Aqui. Aparece. Administrador, Knuckles e J. Está aqui. Tenho full tudo. Control. Tens full control então? Tenho full control. Não dá. Deixa eu ver como é que vais fazer. Ok. Já está. Não dá. Foda-se. Puta que pariu. Porque isto com o emulador Xbox está, porque isto é um... É um jogo da Microsoft. Ok, mete play e vê no jogo se aparece lá aquela cena do... Ah, de selecionar controlador ou caralho, pois pode ser que sim. Deixa-me pôr isto visível enquanto abro o jogo. Sim. Dois melhores amigos. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Amanhã já está tudo bem. Vais ver. Amanhã já está tudo... Hã? Vocês lá amanhã com uns aos outros, basado no dia. Piadas que não tem ciúmes. Eu não, simplesmente estás piada. Ah.
Daí anuncio o caralho, chamam filhas da puta, fazem um 30 no caralho, chega aqui no dia seguinte, ah, já está tudo bem. Carregaste no stand? Não, carreguei na conta da tua prima. Estás muito violento, mas que é? Foda, correu mal? Não, correu bem, mas mais piada é que já me deste na cara duas vezes. Olha, é verdade, o que é que ela te fez hoje? Com uma gaita. Vem, Alpsuins, faz favor. Não sou eu, és tu. Pega no filho da puta do rato. Mas tu opções. Ah, ok. Podes tu carregar? Options. Não sei qual é o botão aqui. Puta de atrasado. Está tudo direito. Não, talvez tenha saído do controle. Ah, nem que não seja. Tu jogas comando, jogo teclado errado. Olha bem, então. Vê a campanha. É co-op. Onde se coloca o split screen. You will be placed in offline. Sim. Anda, carrega numa tecla qualquer. Não dá a foder este. Pronto, tem que ser teclado e rato. Espera aí. Pronto. Okay. Normal. Sim. Pronto. Eu jogo o teclado e rato e tu jogas com o comando. Eu só que isto é uma campanha nova. Velha que não ia ser. Não, eu estou a dizer que é nova do género, que é a primeira vez que estou a jogar isto. Não, estes breaks é ele a fazer o loading por debaixo. Hoje somos humbled by the presence of two generations of men and women who braved every day, who fought the battles that made us what we are. Including the most pivotal encounter of the Pendulum Wars. Onde está o Phoenix? Ashbo Fields. Não, este é o comandante. Santiago! I'll spare you the inspiration. Eu quero ver o Phoenix. Tem a barba agora branca e tem um filho que tu jogas com ele aqui. Pronto, Paulo, estás pronto? Eu não sei qual é que subiu, não sei qual é que é este. Está a tremer isso? Não. Sou de cima. Move it, Gears! We're only gonna get one shot to extract those plans! Once we take down the comm towers, this entire base is cut off! Ah, pois tinhas que carregar para correr aqui, é igual. Ok, aqui. Então, estás mais à frente, não estás? Já, estou aqui na porta. Yeah. Ui. Bem corre o jogo, foda-se. A qualidade fixa, então. Ok, plant a charge on that tower. Start planning. Cleaner, our match is lit. Roger that. Vai dar merda isto. O que é que fixe ver aquilo em split screen? Pum. Só fazes merda, foda-se. Ok. Yes, sir. The lab's just beyond that security gate. Push up! Machine gun nest! We're splitting up! You two take left! Ooh. Don't waste your ammo! Get him out of the side!
Officially underway. Let's go. Como é que sabes que é uma gaja? Ela chama-se Rose. Não vejo nenhum gajo a chamar-se Rose, não é? Mas uma boa terra. Eliminate the guards, get inside the lab, grab the plants. Then we ghost. So what does this hammer drawn thing do? It wins the war. If we do our job right, every system here is wiped. And the indie scientists get an offer they can't refuse. Alright, we're in! Let's go! Posso parar para aqui?